Vem o Caxias com o Marlon. Você vê que ele avança contra dois. O Grêmio fecha o espaço. O Marlon entrou, área dentro. O Adriel ficou, ele bateu. Gol! Pode ser a última oportunidade do Grêmio no primeiro tempo. Cristaldo jogou. Bruno Vini de cabeça, também de cabeça. Vina! Vai trazendo mais por meio, voltando por dentro agora, vai lá com o Caio Alexandre aqui na canhota, Bruno Pacheco, para o levantamento na área, o toque, Sacha! Gol! Como chega para lá do Bruno Pacheco, bola fica com o time do Fortaleza, olha o Leão, chegando no campo para ataque, Luceiro passou, para a grande área, cruzou, toque de cabeça no gol! Gol! De defesa! 51 minutos e meio, cobrança autorizada, partiu Danilo Barcelos, com a chance no pé esquerdo, meteu a pancada na bola! Gol! Bola esticada aqui pelo lado direito, tentativa do cruzamento, tem um chute fechado! Ele é muito bom. Melhor chance do América até agora no jogo. Johan, mas é o Atlético que agora vai pra cima com o Johan. Vai bater de fora da área, bateu dali. Gol! Toca a bola mais rápido e evitar a falta. E agora recebe ali na cobrança da falta. Pode até bater dali de pé direito. Gol! Rubens desse lado aqui, porque o Everaldo tem muita velocidade. O América já começa a explorar isso. Agora pela esquerda com o Marlon. Aloísio deu uma cavadinha na bola pro Benítez. Vai tocar pro gol! Gol! Por isso o Jamerson não recua. Toca a bola pro Hulk. Escapou da marcação do Alê. Ainda o Hulk. Paulinho. Hulk na área. Bateu no canto! Gol!